Essa receita que eu vou mostrar agora é uma receita de parar tudo. Hein? Que tal aprender a fazer agora um estrogonofe de bis? Olha só. Olá, tudo bem? Eu sou a Tati Massimo e hoje estou aqui no Espaço Gourmet da Ordine e eu vou ensinar uma sobremesa bem facinho para vocês. Final de ano chegando, a gente quer uma coisa bem mais rápida, fácil. Então vamos aos ingredientes. Aqui eu vou utilizar bis, eu já piquei ele, creme de leite e doce de leite. Eu peguei uma pequena quantidade, mas vocês podem alterar e dobrar ou triplicar, fazer a quantidade que vocês quiserem para mais quantidades. Primeiro passo, eu vou pegar o doce de leite e misturar com o creme de leite para quebrar um pouco o doce. Não ficar tão enjoativo. Quanto mais creme de leite vocês colocarem, melhor. Menos enjoativo ele vai ficar. E vamos mexer até o creme de leite misturar todo no doce. Pronto, já dissolvemos todo o nosso doce de leite. Misturamos ele bem com o nosso creme de leite. Olha como ficou. Bem homogêneo, bem líquido. Se você quiser colocar um pouquinho mais de creme de leite, mais clarinho ele vai ficar. Mas ele não vai ficar tão doce, porque o creme de leite vai quebrar o doce demais do doce de leite. Agora está pronto. Vamos misturar o nosso bis. Aqui a gente não precisa bater muito. Só dá uma leve misturada. E a nossa sobremesa está pronta. A nossa sobremesa está pronta. Ficou uma delícia. Se você quiser, você pode já servir logo depois de montar ou deixar um pouquinho na geladeira. Uma hora e meia e pronto. É uma sobremesa simples, fácil agora para o final do ano, correria do dia a dia. Você pode aproveitar porque ela é bem rapidinha. Que é isso, minha gente? Uma hora dessa. Você também é que nem eu, assim, ó. Depois do almoço, passa uma horinha, assim, uma hora e meia, mais ou menos. Eu fico doida de vontade de comer um doce, gente. Faz essa receita aí, tá? Depois você me conta se você gostou ou não. Se você perdeu qualquer parte dessa receita, acessa o nosso portal riquemais.com.br, tá? Ou vai direto no nosso YouTube, youtube.com/vermaislondrina. Lá também tem todas as nossas receitas, tá? Tudo que a gente passa aqui no programa, você encontra tanto no riquemais.com.br quanto no youtube.com/vermaislondrina, tá bom?